E hoje, na nossa aula de português, nós vamos retomar o bilhete e ver o som de algumas palavras. Começando, nós temos Descobrindo a Escrita, o som das palavras. Vocês têm aqui, no livro de vocês. Viviane é uma menina esperta que adora organização. Veja o bilhete que ela deixou na porta da geladeira da casa dela. E o bilhete diz o seguinte: Fabiana, organize a lista de compras para a mamãe ir à feira. Precisamos preparar o almoço do papai. Beijos, Viviane, 8/10/2020. Logo em seguida tem a atividade sobre o bilhete. Então, vocês vão ler novamente o bilhete com atenção e vão responder essa atividade que está relacionada ao bilhete que Viviane escreveu. Percebendo a diferença. Dado, tatu, dá, tá, dado, tatu, dedo, teia, de, te, dedo, teia. Disco, tiara, ti, disco, tiara. Doce, toalha, doce, toalha. Ducha, tucano, ducha, tucano. Vamos praticar? Com D ou com T? Vinte e bonde, vinte, bonde. Onde é a letra D e onde é a letra T? Vamos pensar? Eu falo vinde, eu falo vinte. Eu falo bonde ou eu falo bonte. Eu falo vinte e falo bonde. Rato, rodo. Eu falo rato, eu falo rado. Eu falo rodô ou eu falo roto. E aí? É rato, rodo. E agora? Essas palavras são muito parecidas. A única diferença realmente é a letra D e a letra T. Então, eu tenho quadro e tenho quatro. E aí? Onde eu coloco o D e onde eu coloco o T? É quadro, quadro. É quatro, quatro, quadro, quatro. Jogo: com que letra se escreve a palavra? Com F ou com V? O som do F é F e o som do V é V. Vamos lá? Com que letra se escreve fada?
com F ou com V? Se você falou F, fada, acertou. Com que letra se escreve vaca? Com F ou com V? Se você falou com V, vaca, acertou. Com que letra se escreve faca? Com F ou com V? Se você falou F, faca, acertou. Com que letra se escreve foguete? Com F ou com V? Se você disse F, foguete, acertou. E violão, com que letra se escreve F ou V? Se você disse V, violão, acertou. Como que você está indo até aqui? Não desista. Vamos para as próximas palavrinhas. E a palavra vovó se escreve com F ou com V? Se você disse V, vovó, acertou. E a palavra escovar se escreve com F ou com V? Se você disse V, escova, acertou. E por último, a palavrinha sofá se escreve com F ou com V? Se você disse F, sofá, acertou. Esse é o jogo com que letra se escreve a palavra P ou B. Vamos começar? Com que letra se escreve a palavra pote? Com B ou com P? Se você disse P, pote, acertou. Com que letra se escreve a palavra bode? Com B ou P? Se você falar em voz alta, ajuda. Bode. Se você disse B, acertou. Bode. Ainda não acabou, vamos seguir em frente, hein? Com que letra se escreve a palavra bolo? Repete comigo. Bolo. Com P ou B? Se você disse B, acertou. Com que letra se escreve a palavra pato? P ou B? Pensa um pouquinho. Pato. Se você disse P, acertou. Aceita a maçã da bruxa? Não! Agora presta atenção, porque cada palavrinha tem duas letrinhas. Vamos lá. Borboleta, borboleta. Você escreve com P ou com B? Se você disse B, acertou. Borboleta. B. E papagaio? Se escreve com P ou com B? Repete comigo. Gaio. Vou te dar um tempo para pensar. Se você disse papagaio, P, acertou. E por último, pipoca. Duas letrinhas. Pipoca. Com P ou com B? Se você disse P, pipoca, acertou. Então, nós temos aqui a lista que Fabiana organizou, né? Então, vamos ler. V. Primeiro, alface, tomate, graviola, abóbora, ou como a gente conhece, né? Jerimum, ovo, cebola, pimenta, cocada e repolho. Nessa atividade, vocês vão colocar o nome, né? De acordo com a letra, né? A gente tá trabalhando palavras com F,
V, T, D, B ou P. Não é que comece com essas letras, mas que tem essas letras na palavra. Então, por exemplo, a primeira palavrinha é alface. Dessas letrinhas vai ter a letra F. Então, você vai colocar aí na letra F a palavra alface. A segunda é tomate. Então, começou com a letra T, mas também tem o T no meio, né? Então, você vai procurar a letra T e colocar aí, tomate. E assim você vai preenchendo, né, a tabela aí. Lembrando que vai ter algumas letras que vai ter uma palavra só e vai ter letras que vai ter mais de uma. E para finalizar a atividade de hoje, no Retomando, você vai substituir as letras coloridas, por outras, né? Vai descobrir outras palavras. Então, na primeira palavra, bode, a colorida é o D. Você vai trocar o D por T. Se você trocar o D por T, vai ficar bote. E assim você vai fazer com todas as outras palavras. E em seguida responder a pergunta. O que você percebeu sobre os pares de letras P, B, F, V, T e D? Uma dica, eles têm os sons bem parecidos, não é isso? A atividade de hoje vai parar por aqui, porque essa outra parte que tem no livro já é da próxima aula.